Fala, fala, galerinha! E aí, pessoal? Eu sou o Norberto. Carol. E esse é mais um Elefante Literário. E hoje a gente vai fazer aqui uma... Como é? Elefante Culinário, mas... Elefante Culinário? Esse é o Elefante Culinário. Ano atrasado, a minha prima de Portugal me mandou este livrinho aqui. É um livro de receitas de cupcakes de micro-ondas. Eu não sou das melhores pessoas na cozinha, o meu como muito bem. E aí a gente pensou, por que não? Esse livro é em francês. A gente já viu alguns vídeos nesse estilo culinário, né? Foi o Gabriel Má e o Ponto Pololinha também já fez. E a gente, por que não fazer? É uma coisa prática que... e a gente vai ver o que dá isso aqui. Ó, a primeira receita é o quê? Mac and cheese. Meio pedaço de presunto picado. O ovo. Já está aqui. Uma colher e meia de sopa de leite. Já está aqui. Duas... Aqui tem que ter uma tradução simultânea aqui. Duas colheres de sopa de... como é o nome disso? Cream cheese. Cream cheese. Meia colher de mostarda. Deliciosa. É uma coisa de pão, uma rodelinha. Tipo torradinha. É, uma torradinha, torradinha, é, boa. No negócio, cacer o ovo, quebrar, tá quebrado, misturar com leite e com fouet. Aqui tem um fouet, aqui tem um ovo. Uma colher e meia de sopa de leite. Só vai saber se é meia colher. Aqui é no feeling, meu filho. Deixa é o fouet aqui. Aí pra ir mexendo. Ela tá mexendo, aí ela vai fazer o quê? É coisar o pão em pequenos pedaços. Então ela vai destruir, pegar o fromage frais, que no caso é o nosso cream cheese. Aí deduziu que fosse isso. Okay. Não, ainda tem isso, né? Tem pode ter uma margem de erro aí de tradução também da gente. Duas colheres de sopa de fromage frais. Quem é da culinária aqui é Norberto, não sou eu. Era Beto que tá fazendo isso. A Maria vai embora. Vai acabar tudo. O cream cheese todinho. Ai, talvez enche, talvez mele tudo, talvez sim, com certeza, mas a gente tá aqui pra isso. Adiciona também os pedacinhos de jambon é presunto. Faz metade. A gente vai fazer duas vezes, né, porque, enfim, todo mundo tem que comer, então metade dos presuntos, né, Carol? Já podia estar fazendo ao mesmo tempo em outra coisa, né? Agora, deixa eu pegar outra vasilha, é melhor fazer logo. Agora bota o quê? A mostarda. Meia colher de café, só que aqui a gente só pegou colher de sopa, então vai ser colher de sopa, porque mostarda é bom. Pouco bruto? Acho que tem que abrir, né? Bota. Mexe. Bota a caneca do Papai Noel. Okay. Aqui, ó. Ai, meu Deus, caralho, tu. Eu sou ótima na cozinha, eu sou maravilhosa. Tudo? É. Oxi, bota aí, depois bota no micro-ondas. A foto é tão bonita, a foto. Não dá nada parecido. Bom, acho que mas talvez que fique igual. Pera aí, não, tem que botar as duas ao mesmo tempo. Melhor, não? Deixa eu fazer logo o meu aqui, rapidão. Agora a minha caneca do... Como é o nome desse bicho? Esse boneco aqui, quem souber, deixa nos comentários, porque eu não tô sabendo não. Joga uns presuntinhos pra dentro pra não ficar estruindo. Estruindo. Ué, sabe o que é? O que vocês acham que é instruindo? Instruindo. Definição da palavra. Eita, agora é a hora da vontade. Agora é a hora da... Carol foi ali no botar no micro-ondas. 1 minuto e 10 segundos. O formicondo. Gente, é o seguinte. O é o seguinte. No livrinho a gente dizia que era 1 minuto e 10. A gente botou, acho que uns 3 minutos cada. Quase isso. É bem estranho, viu? É estranho. Eu tenho medo de comer coisas estranhas, eu não como. É porque, gente, é ovo no micro-ondas, né? Ah. É cheio de presunto. Cheio de presunto, é. Acho que botar dentro do pão e comer fica melhor. Deixa 1 minuto e 10, não. Sério mesmo. Mais de um minuto. Deixa bem mais. Mas pudim é pudim quente? Não tem como ficar ruim, gente, porque é ovo, queijo e presunto. Eu ainda não comi, vale se alimentar. Vou mas a mostarda morreu aqui, porque eu não tô sentindo. Sério, era pra ter morrado mais. Ah, acabei de queimar meu dedo. Eu vou precisar um pouquinho de sal também, né? Talvez sal, assim. Sal, pimenta, umas coisas. A ideia é... Na teoria é ótimo. Porque... Eu gostei. Tipo, dá pra se alimentar. Dá pra se alimentar. Não, ela não morre de fome, assim. Desnutrido não morre. Ah, é. Doce. Estourou pepão. Valeu o salgado. Agora vamos pra sobremesa. Estamos de volta agora com a nossa receita doce de mug cake. Que no caso é bolo de caneca. Vamos lá, a nossa receita nova vai precisar das seguintes coisas. A gente já vai falando, já vai fazendo aqui, colocando. E Jaune d'œuf, uma gema de ovo. Pena como era melhor de ter feito. Porque eu não faria isso. Eu não vou nem falar como eu faria. Porque... Colocamos aqui uma gema de ovo em cada pote. Agora a gente vai precisar de 4 colheres de sopa de farinha, 1 colher de sopa de manteiga, 1
colher de sopa de açúcar demerara e uma colher de sopa de açúcar branco, que a gente juntou já os dois aqui nesses potinhos e já joga aqui dentro. 3 gotas de extrato de baunilha, 2 colheres de sopa de chocolates e bolinhas. Era pra ser aquelas gotinhas, só que a gente só achou M&M, vai M&M mesmo, né? Essa colorida. Vê, isso não é de gota não, é? Bota um pouquinho, cadê um pouquinho, tem a foto. Meu Deus, solta! Ah, meu Deus! Eu não gosto de baunilha, não posso botar tudo isso. E uma pitada de sal, pra terminar, pra finalizar. O cara tá tirando a baunilha, aquela botou aqui. E uma pitada de sal, e a gente vai mexer aqui e a gente volta já já. Tem um ódio desse mostrando cheiro. O procedimento do esquema. E agora? Calma, vai dar certo, você já viu. A receita dizia que a gente devia colocar 50 segundos no micro-ondas. Eu fiz, não vai dar certo, coloca 1 minuto e meio. Aí não, vamos colocar 50 segundos pra ver. Tá, colocou. Tava cru, colocou mais 1 minuto, tava cru, colocou mais 1 minuto, tava cru ainda. No final passou uns 10 minutos no micro-ondas. Mentira. Foram 3 minutos. No micro-ondas pra ficar mais ou menos bom. Meu está na caneca. Vou desenformar agora, peraí, o meu, coisinha rápida. Meu Deus. Que pessoa jeitosa. Oh. Eu não tô gostando muito do cheiro, porque eu não gosto de baunilha, né? Eu não gosto de cheiro de baunilha. Não tá rolando pra mim, mas vamos provar. Peraí, vamos enfeitar? Não, primeiro a gente tem que provar o certo, depois a gente... É, né? E a parte é uma fatia, viu? Eita. Agora, o M&M, gente, é sensacional, gente. Bonzão, né? Foi gostoso. Ei, ficou sensa. Ficou melhor que o salgado. Anda de ar. Já vende, já vende. É daqui pras ruas. Olha que beleza. Ficou show. Lino não para de latir. Mas esse foi o nosso vídeo mostrando nossos dotes culinários, toda a nossa habilidade. Médio, né? Médio. Se você gostou do nosso vídeo, não esqueça de dar um like aqui embaixo, se inscrever no nosso canal, seguir a gente em todas as redes sociais e deixar seu comentário aqui. Se você sabe de alguma receita bacana que você gosta de fazer, ou se você quer fazer essa em casa, ou alguma adaptação do que poderia ter dado certo melhor, talvez. E valeu! Mas ficou bom, mas ficou bom, mas deu certo. Olha lá o bonequinho. Feliz, porque ele comeu uma coisa, né? Vamos pra frente. Chegou alguém? Quem é? Bom dia, senhor. Com licença, colocar a mão por aqui, por favor, eu sei. Tá R$ 4,00 a menos. Se o senhor puder me ajudar, pra mim vai ser um grande benefício, um grande... Não, viu? Valeu. Então, a pessoa sai de casa pra ver a esperança. Alguém entendeu?